E aí galera, beleza? Esparta Games de volta. E hoje vamos dar continuidade aqui ao detonado do Assassin's Creed Rogue no canal. Bom, paramos nessa parte aqui, né? A última missão foi uma longa caminhada, se não me engano. E após recuperar o nosso Morgan, né? Então vamos iniciar aqui a missão. Pegar o Grande do timão aqui capitão. e. Bom, a missão deve estar em River Valley, né? Então vamos pra lá. Beleza, então a missão tava aqui, né? Então. De qualquer forma, eu ia ter que dar um corte. Só que não. Circunstâncias. Ok, dá um mute aqui no microfone e volto assim após a curtsérie. Com saúde, pelo que vejo. Ah, graças ao capitão aqui. É um belo navio, capitão Cormac. Obrigado, mestre Monroe. Mestre Gist, descobriste mais sobre os nossos conspiradores e suas novas armas? Ah, apenas que a sua base de operações é um forte francês rio abaixo. É demasiado próximo, não achas? Se os franceses instalaram um forte no nosso território, devem estar preparando um assalto. Nova York pode arder. Há de juntar-se a nós, mestre Cormac. Sim. Inocentes demais morreram. Posso sugerir que melhoremos nosso navio? O Morrigan é bom, mas com mais alguns equipamentos pode ser imbatível. E temos um posto avançado francês por perto do qual tenho conhecimento. Gosto do que sugeres. Bom, a gente tem que ir até o posto francês, né? Então bora lá. Eu não sei onde tá o posto, deixa eu ver. Ah, tá do outro lado, atrás desse navio. Que tipo de negócios os franceses querem por lá? Só estão ocupando o território? É uma incursão mais econômica do que geográfica. Alguns dos rufiões são Mano, patrocinados por bateu aqui, inimigos das colônias. Eles pretendem debilitar as autoridades locais. Ouvi dizer que roubam suprimentos básicos dos civis e revendem por 10 vezes mais. É sempre do povo simples que eles tiram vantagem. Coronel, tu e o Gust parecem inspirados. Tem alguma coisa na água ou é culpa do uísque? Ora, por que dizes isso, mestre Cormac? Acho que o Shea está cético quanto às nossas intenções para com o povo. Eu entendo, mas não há necessidade. Eu quero apenas que essas colônias sejam um lugar seguro, desenvolvido e com propósito. Engraçado. Pensei que os ricos queriam que fosse um lugar lucrativo. Eu não sou rico, mestre Cormac. Dinheiro é um meio para um fim. Eu não vi um instrumento. Para quê? Eu posso fazer um pouco para isso. Logo! Não sei o que sabe isso aqui tá no. No mar, velho. Acho que era uma ilha. Bora lá até o local, né? Tá, como que eu vou entrar por aqui?
Ah, beleza. Ok, vamos esperar um pouquinho. Vou cortar essa cena aqui, velho, senão dá ruim. É legal, tá vindo dois do meu lado. Vou botar o diante pro carrinho, vai ganhar. Emmerder, mais c'est pas une raison pour être moins vigilant. Jean et la Violette. Ah, hey, je vois un cadre. Tá, beleza, vamos subir aqui e foi atrás. Ih, rapaz. Top, top, top. Donc, je me suis enrôlé pour une autre année. Vraiment? Attends. C'était quoi ça? Ça c'est un carré de cala. Agora só voltar aqui pro barco e já era. Muito bem, Shen. Agora usemos esses materiais para dar mais poder de fogo a Morrigan. Precisaremos. Ok. Enfrentar um forte. Nossa senhora, velho. Você tá de brincadeira. Bom, podemos melhorar o casco, os canhões. Tiro da frente, né? O mastro. As balas de canhão. Aqui, ó, o morteiro. Esse aqui que é o que eu preciso, né? Mas deixa eu ver aqui, aumentar a defesa, disparo pesado. Deixa eu ver aqui, ali precisa mais de 35 ferro, é isso mesmo? Ferro tem 247. Cilindros. Isso aqui permitirá que a defesa do Morgan dispare uma grande quantidade de munição
antes de descarregar. É, vai ser útil. Deixa eu ver aqui, armazenamento de tiro pesado, armazenamento de morteiro, que é essencial também, né? Ter um pouquinho a mais. O óleo. Aumentar o pé frontal, mas aí vai aumentar do meu dinheiro aqui, né, velho? Força da bola de canhão. Força de tiro explosivo, nossa. Pesado, hein? Ah, vamos pegar essa aqui então. Com mais um pouquinho de morteiro. E melhorar a defesa. Disparo pesado também. Sempre bom, né? Tá ok. Bora lá. Vamos ver aqui um pouquinho da aparência. A vela. Não, isso pode deixar. Nossa, isso aqui é um pouquinho mais caro. Só dá pra colocar primeiro ali então, por enquanto. A primeira que é. O brega, né? Então. Opa, pera aí que eu vou tentar vender o bagulho ali. Dá pra vender também, né? Pra ver o que a gente consegue. Só isso de tabaco, velho. Se vender tudo. Podia ser um pouquinho mais caro o tabaco, né? Ah, beleza, bora lá voltar. Capturar o forte. Ele pode dar uma boa melhorada aqui no navio, né? Podia aumentar um pouquinho mais a proa ali, ó. Aquele forte e seus defensores tremerão frente ao Morrigan. O capitão está ao meu navio está em boa forma, mestre Cormac. O forte não deve dar trabalho. Espero que deem um pouco sim, para tirar o tédio desse dia. Nunca desejos a batalha, mestre Gist. Já temos mais do que o necessário disso. A cada aprimoração que eu dou no navio vai mudando algumas coisas aqui, né? Os franceses se renderão, não? De fato, é uma estratégia sensata. Mas teremos que enfraquecer as defesas do forte primeiro. A folha bandeira. Caso contrário, eles avançarão como um urso ferido. Tá, peguei mais tabaco ali. Morteiro. Ok, LB e RT pra atirar. Como se ferrou, tio? Acelera, acelera. Destruir seus navios pequenininho aqui primeiro, velho.
Bom, vamos precisar dos recursos desse navio aqui, né? Então. Pô, mano, tá difícil aqui. Rapaz, ó. Para a Morgan, enviar a frota do Comet e esperar na ver o inimigo. É uma moda, velho. Vamos ver se é necessário aqui. Punhos de vela pronto! Pegai o vento! O cara tá tirando de longe, velho, os morteiros. Nossa, eu achei que ia brigar então, né? Beleza. Vamos brigar. Mano, você tava atrapalhando, certo? Você tá me atrapalhando, sabia? Pô, velho, cara chato. Tá, bora lá dominar o bagulho. Beleza, agora vamos atrás do comandante daqui, né? Pra dar uma missão nele. Ai, meu filho, vai. Tá, como que eu vou fazer pra chegar até lá? Tem como subir aqui? Opa, tem aqui. Quietinho aqui, ó. Vou deixar.
Mano, você quer isso pra mim mesmo, Rupa? Vamos pôr uma. Anônimo. Beleza. Shay. Há quanto tempo? Estavas em uma missão especial? Sim. De Aquiles. Mas que interessante. Eu também. Não me obrigues a isso, Zé. Aqui, assassinares-me. Pensei que fosse a tua especialidade. Nós dois podemos sair daqui. Eu pensei que aqui a gente vai tentar me matar. É. Sempre foste bom nos teus negócios, Jay. Como tu? Diga-me. O que fazes em Terra Firme? Armas especiais. Gases venenos para uso contra autoridades coloniais. Sou meramente um entregador. Que a sua última entrega seja perfeita. Bom galera, eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham curtido o vídeo, se curtiu deixa seu like, compartilha e se não é inscrito no canal, se inscreva, beleza? Falou e até a próxima. Oferecimento! G2A! G2A, compra e venda de jogos baratos, link na descrição, hein?